When you love someone, your heart beat so loud. Quieto, não sai daí. Oi, gente. Ai, eu espero de coração mesmo que nós estejamos focados. Eu tô mais alto que você. Grava aí, então. Eu não tenho certeza de estar focando. Sai do chão. Ah, Betinho! Eu não sei se está focado. Vou chamar a mãe, tá? Você tá bem focada. Tá bom, tô bem no meu ladinho, exatamente do meu lado. Para de se arrastar e vamos gravar logo. Não me apure. Tá. E junta um pouquinho mais. Não tem como ficar assim. Já saiu o foco. Fala, galera. Oi, meus amores. Tudo certo com vocês? Hoje eu tô aqui com um convidado muito especial, muito, muito, muito mesmo, que implorou pra gravar um vídeo comigo, né? Claro, eu implorei. É, tipo, eu tive que implorar ele por um ano, daí até tive que pedir pra vocês lá no Snap, pra vocês encherem o saco dele no Insta, encheram de comentários, mas enfim, né? Por livre e espontânea vontade. Impressão. Gente, aproveitando, né, que eu trouxe meu irmão pra cá, por livre e espontânea pressão, né? Hoje eu resolvi trazer pra vocês um vídeo de irmãos. Irmãos, definitivamente. Hoje a gente vai mostrar pra vocês a expectativa versus realidade do que é a convivência entre irmãos. Será que a gente se dá bem realmente? Sim. Sim, né? Sim. Eu espero muito que vocês gostem. A gente ficou vários dias aí gravando pra vocês. E é isso aí, já deixa o like do vídeo e vamos começar. Ficou bom? Ficou uma bosta. Agora de novo? Grava de novo? Não, tá bom, eu só queria que fosse engraçado, tipo, falar uma bosta depois do final, tipo assim, não corta, entendeu? Deixa eu falar. Ah, foi. Gil, empresta teu fone? Claro, Fran, pode pegar o fone, mas cuide, viu? Ai, obrigada, viu? Te amo, você é o melhor irmão do mundo. Também te amo. Obrigada mesmo, Gil, vou cuidar muito dele, tá? Gil, empresta teu fone? Não. Meu, por que você não vai prestar? Você nunca me presta, você é um egoísta, idiota. Eu assim, não sei como é egoísta que nunca empresta as coisas. Some daqui, vai arrumar o que fazer, vai. Te odeio. Ô, mãe, o Gil não quer emprestar o fone. Quero que você exploda, guria nojenta, vai se f***. Ele só fica rateando lá no quarto dele. Ele é muito chato, ele é insuportável. 12 seconds later. Ô, Gil, me mandou emprestar. Vai se f***, caralho. Beleza, Pia, combinado? Até já então, falou. Oi, maninho. O que você quer? Vai sair? Que história é essa? Já é uma festa hoje à noite. Leva junto. Tá, vamos. Tá bom, eu vou me arrumar, tá bom? Tá, tá. Beleza, Pia, combinado? Até já então, falou. Oi, maninho. O que você quer? Vai sair? Que história é essa? Já é uma festa hoje à noite. Leva junto. Bem capaz, Priscila. Vai se f***. Arranja suas amigas, encosto do caralho. Tô.
Obrigada. Vamos. Tá pronto, assim? Tô. O que que é isso, Francine? Ué, não gostou? Claro que não, olha o tamanho desse short, dá pra ver teu útero daqui, vai trocar essa merda agora. Me trocar? Sim, senão você não vale. Ó, licença, vamos, se troque. 5 minutos, quero você no carro. A few moments later. E agora, tá bom? Só um pouquinho. E agora tá bom, vamos. Ô Gil! Oi! Vem aqui um pouquinho, quero te contar uma coisa. Calma aí. Diga. Uma coisa bem séria. Tô namorando. Rapaz, aquele pé que veio aqui semana passada? Sim, Oh, que bonitinho, parabéns. Obrigada. Ô Gil. Oi. Vem aqui um pouquinho, quero te contar uma coisa. Calma aí. Uma coisa bem séria. Tô namorando. Não me diga aquele bosta que veio aqui semana passada. É? Ah, vai tomar no... Pelo amor de Deus. Ué, o que que tem? Ele é um bosta. Não, ele é perfeito. Mas, claro que não, ele cai uma galinha. Não, mas ele me ama. Eu, você e mais 200, né? Ridículo, tá, termina com ele agora. Down again tonight. In this world. Bom dia. Bom dia. Porra, você bem podia fazer um pãozinho desse pra mim, né? Com vinho e tal. Tá bom, eu faço. Senta aí, então. Bom dia. Bom dia. Porra, você bem podia fazer um pãozinho desse pra mim, né? Com vinho e tal. Fazer pão pra você? Tira um olho no meu pão, não vou fazer pão nenhum pra você, tá? Tá bom, desculpa. Você é preguiçoso. E se você pedir... Lazarento. Então é isso, pessoal. Espero de coração mesmo que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. É, a gente preparou algo com muito carinho pra vocês. E não, a gente também não briga tanto assim. Na verdade, a gente tem uma ligação muito forte, né? A gente se ama. Ah, a gente não briga tanto assim. Ah, mais ou menos. Tá, continua aí teu vídeo. Nossa, eu pensava que a gente era, tipo... Shhh, continua o vídeo. Gente, espero que vocês tenham gostado. Me sigam no Instagram, que é FrancineEuc, pra vocês acompanharem várias fotinhas em primeira mão. Curtam a fanpage, que é facebook.com/blogfrancine. E o que que você tá rindo? Ah, engraçado. Que eu também tô lá, sempre ativa, conversando com vocês por lá e tudo mais. Acesse meu blog, que é francine.com.br, que tem várias matérias por lá. Então, como eu falei pra vocês, deixa o like nesse vídeo, porque... A gente merece, eu mereço, porque eu fiquei muito tempo tentando trazer ele pra cá. Gente, e curta o vídeo também pelo meu irmão, porque também não foi assim a melhor coisa pra ele gravar esse vídeo. É, ele não curte muito aparecer pelas câmeras e tudo mais, mas ele fez isso por vocês, que estavam pedindo muito lá no Insta dele. Inclusive, eu vou deixar o Insta dele aqui embaixo. É, te amo muito. E ficou um beijo aqui na bochecha dele, olha. Olha que style. Gente, então se inscrevam no meu canal se você ainda não é inscrito, pra acompanhar tudo em primeira mão. Estamos rumo aos 500 mil inscritos. E é isso aí, gente. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau. Agora você dá tchau. Só zoom em mim, sai. Mas a gente tá abraçado. Era assim que você tava com a mão? Era. Não. Para! Ah, você fica se encostando em mim, ou se encosta de vez.
fica assim em mim. Tá, vai, vem. Não quero comer esse pão. Ah, então eu vou falar. Por que você não vai prestar? Meu, você nunca me presta. Nossa, tô quase chorando aqui. Me trocar? Por quê? Sim. Vai. Tá bom, sério. Tô namorando. Sério? Com aquele piá que veio aqui semana que vem? Você é burra, Priscila. Por que você não faz as coisas direito? Nem eu, né, Gilberto? Nem eu. Tá? Para. Você que falso o teu. Não, peraí, tá muito falso. Eu quero comer o pão. Não é nada do mental. Não grito. Tá doendo minha barriga. Tá doendo minha barriga. Por que você tá assim? Porque eu tava assim quando a gente tava lá. Tá. Quer fazer o pão o quê pra você? Você que faz o teu pão, tira um ano meu. E eu vou comer isso daí. Eu demorei horas fazendo esse pão. 5 minutos. Ah, porque tá gelando o ovo. Meu, por que você não vai prestar? Você nunca me empresta. Nunca. Ô, mãe! Hoje eu não quero...